mal se transformar Anastácia. Nessa ânsia de viver ou morrer, nessa anistia de dinastia, dinastia. A história está sendo manipulada, informações alteradas, pessoas falando sobre alienações, mas alienil e solenadas. Levanto bandeiras que mal sabem as quem vindou. Aprofunde-se, funda-se com o elemental. Foda-se todos os tipos de artistas, pois só sua arte é temporal. E um temporal de ideias, eu danço na chuva que me puxa, córrego adentro pelas artérias abertas da nossa cidade. Cancerígenos.